If we ever broke up, I'd never be sad. Think about everything I thought we had if we ever broke up. Don't get lost, there's some waiting. Time and feelings are waiting, boy. You and me is more than 100 miles. You and me is more than the gray sky. Give me a big boy. It's the season. All the girls are leaving. Get a big boy. I need a big boy. I want a big boy. Eu não gosto de você. Ah, meu Deus, que alívio. Eu também não gosto de você. Sério? Sério? Ai, agora eu me sinto muito melhor. Tudo dá certo pra mim, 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 tudo dá certo. Go. Stop. Go. Stop. Go. Stop. Go. Stop. I hopped into a coffee shop and then my jaw dropped in shock when I saw a girl who had cool pants. They made me want to dance. I started to advance to tell her until I heard a little voice say stop. Ninguém me ama, ninguém me quer. Puxa vida, eu só tenho medo. I'm allergic to bees, but I'd be lying. I like to move it, move it. I like to move it, move it. Yeah, I like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. Yeah, I like to move it. Everybody looks to the left. Everybody looks to the right. Olha, gente, um passe de pijama e óculos. Eu adorei. Então, vamos vestir o outro. Eu também amei. Eu dou nota pra... O de coração, eu dou nota 5, porque eu não gostei muito e também aqui atrás ele é muito áspero. Já no de estrelinha eu gostei demais e eu acho que eu vou dar nota 8, porque aqui atrás não é muito ruim e também a lente é mais pigmentada. Então vou deixar com a de estrela. Mostrando meus paper ducks. Então, gente, eu vou mostrar os paper ducks de ordem de tamanho. Esse aqui é o nosso paper duck maior. Que ele não é um dos melhores, não. Aí tem esse aqui, né? Que é o nosso segundo maior. Que ele é muito fofinho. Ele foi o nosso primeiro paper duck. Esse aqui é nosso segundo. Esse aqui foi nosso segundo paper duck. E ele é muito lindo. E ele é uma das, tipo, dos paper duck mais bonitinhos que a gente tem. E esse aqui é o Cleitinho do Grau. A minha mãe que fez ele em live, pra quem viu. E vocês que escolheram esse nome. E se vocês quiserem mais, comenta aí. Eu vou dar um spoiler. E eu tenho vários outros paper animals. E esse vai ser o spoiler de hoje. Tchau! Ah, esqueci de uma coisa. Se vocês quiserem, comentem aí se vocês querem a parte 2 mostrando todos os animais. Fui! Mostrando minha coleção de paper duck.
Oi, gente, aqui é a Isabela e eu vou mostrar aqui meus paper animals, né? Porque na parte 1 eu já mostrei meus paper duckies. E pra quem não viu, esse aqui é o spoiler. E agora eu vou mostrar os paper animals. Bem, essa aqui é a Gigi, ó. Ela foi o paper duck que mais deu trabalho. Esse aqui é o nosso gatinho. Ele ainda não tem nome, né? Ele foi muito fofinho, mas ele foi um dos mais fáceis de fazer. Essa aqui é a Paper Cow, mas o nome dela é Milk. Esse aqui é o porquinho, mais conhecido como Peppa. Esse aqui é o Pandinha. E essa aqui é a Cow. E esse aqui são os fiosos. Esse aqui é a Capicavalo. E essa aqui é o Coelho Fantasma. Ah, e por último, a Hello Kitty. Espero que você tenha gostado. Fui! Girl, you got me thinking about waiting for the moment. Say the word and I'll be on my way just to love you right, baby, just you and I. Tell me what you've been wanting. Shawty, I'll be whatever you need. I feel the tension rising and I decided I want you all the way. I ain't got no time to play now. Show me what I'm missing. Baby, put it all on me. If I said it, then I meant it. You look so fine and I can't wait to say that you'll be mine. Show me. Yeah. Racing down, I go 95 and I'm swerving into your place. So, baby, I'ma come through, only two in one coupe. Just running back to your room, nothing I'd rather keep. Just you and me, all up and down, we get loose. Let me tell you, you say it, baby, not like I don't mind, but we're so toxic lately, don't you waste my time. Who you been fucking faking like I'm out of sight? This love ain't real and we don't feel right. It's me or them, but you won't decide, so won't you let go? Mas eu já tenho que acordar. Hoje é dia de ir pra casa da Cow Green. Yay! Agora eu vou me arrumar e depois comer alguma coisa e fazer minha skincare. Qual look eu escolho? Um ou dois? Deixa eu pensar. Acho que eu vou de um. Ai, ai, estou bem arrumadinha. Agora eu vou comer. Minha comidinha de hoje vai ser um pãozinho. Que delícia! Minha boca tá bem seca. Já sei, vou pedir um bubble tea. Pim, pam. Quem será que é? Vou ver. Entrega de bubble tea. Nhami, muito obrigado. Tchau, tenha um bom dia. Muito obrigado. Acabou. Tô com muita saudade da Cow Green. Mas, tchau, gente. Vai ter que ser parte 2. Go. Stop.
Go. Stop. Go. Stop. Go. Stop. Tcharam! E aí, gente, vocês gostaram do meu lookinho? Eu sou o Capivalo. Agora eu vou tomar um suquinho. Que delícia, está muito bom. Alguém daí quer? E galerinha, já vai deixando seu like e comentando aí se vocês querem mais Go Stop, hein? E já vai correndo nos outros videozinhos nossos para ver, porque tá muito divertida essa rotina Duck. É uma mistura que não acaba mais. E aí, a gente vai fazer uma live e vai falar uma novidade muito especial. Espero que vocês gostem. Fui! Parte 2 da nossa coruja paper! E bem, gente, já terminei aqui de pintar, terminei em live, né? E ó, pra quem pergunta aí nos vídeos, essa aqui é a caneta que a gente usa da Bic, ó, que a gente usa, quem quiser tirar print. E agora a gente vai, ó, pintar essa partezinha aqui com marca-texto. Bora lá! Ó, terminando aqui de pintar... Foi! Pronto. Terminei só de dar uns retoques. Agora eu vou terminar de botar a caneta preta, que eu fiz aqui uns negocinhos no olho quando eu fui pintar. Tcharam! Agora bora recortar! Depois de recortado, ficou assim. Agora tá na hora de passar o papel contact. Agora é na hora de plastificar. Minha mãe vai me dar uma ajudinha, porque eu não sei muito bem. Bora recortar de novo. Tcharam! Assim que ficou. Vocês gostaram? Depois de plastificado, já deixe o seu like e se inscreva no nosso canal. Um beijo! Oi, galera do Rotina Duck! Tudo bem? Bem, aqui estamos com uma votação para ver qual vai ser o nosso novo participante. Bem, o Duck está aqui em cima das opções. Em um, dois, três e pum! Essas são as opções. Um sapinho, um unicórnio e uma raposa. Esses foram os mais pedidos por vocês. E o último que a gente fez, que tem até tutorial, é essa corujinha. Teve até parte 2. Eu acho que foi o vídeo mais longo que a gente já fez. Então, já vota aí nos comentários qual que vocês vão querer. Tô contando com a ajuda de vocês. Isso mesmo, galera. E aí a gente pode até ver mais. Isso mesmo! E espero que você tenha gostado. É, isso mesmo! E já passa no nosso perfil e comenta em vários vídeos. E é isso, gente! Fui! Where you wanna meet, I can't be thinking straight. Got a couple missed calls, I'll be on my way. I'm guessing you don't feel the same. Over and over, it's burning. Feeling like the fire that's over the flame. I know when I'm leaving tomorrow, it'll be another that you can't replace. All the fashion is the way that you're playing. No time for reason.
Música.